quando ir a Búzios, clima e a melhor época para viajar para este paraíso chamado Armação dos Búzios, no interior do Rio de Janeiro. Eu sou o Guia Nativo e vou estar tirando todas as suas dúvidas para vocês conhecerem essa linda cidade. Então peço para vocês ficarem até o final do vídeo, que vai ter muitas informações de meses bons para vocês conhecerem Búzios, meses não tão legais, o clima, tempo, enfim. Vou estar fazendo um resumo completo, tenho certeza que será o vídeo mais completo que vocês vão achar sobre a Armação dos Búzios. Vamos lá? E antes de começar esse vídeo, vou estar mostrando para vocês o meu cenário de hoje, ó. Hoje aqui, um cenário natural, né? Aqui eu estou, para ser mais preciso, na Ponta do Pai Vitório. É um local lindo que vocês estão vendo as imagens aéreas de drone aí. Tem umas trilhas bonitas aqui para cima, várias praias bem desertas mesmo. Estou nessa prainha aqui, tem outra praia na frente, tem outra praia lá. Então é um complexo de coisas lindas que eu vou estar mostrando para vocês aqui hoje, né? Além das informações do vídeo. Bora lá então para o vídeo? Vamos que vamos! Saber qual é a melhor época para vocês conhecerem a cidade de Armação dos Búzios vai fazer uma diferença brutesca antes de vocês viajarem. Não me refiro apenas à condição climática. Embora visitar o balneário mais elegante do litoral fluminense seja mais proveitoso em dias de sol, há outro fator que nós devemos levar em consideração: grau e lotação da cidade. Vamos lá então? Primeiro tópico. Pessoal, devido à proximidade do Rio de Janeiro, a capital, com a Armação dos Búzios, fica em média 175 km, em alguns períodos do ano pode ficar mais tumultuado do que o normal, né? E consequentemente a sua programação pode ser afetada negativamente para conhecer Búzios, né? Você quer vir numa cidade mais tranquila, né? Quer ter mais sossego, quer ter mais paz. Então é primordial vocês escolherem o dia certo para poder conhecer a cidade de Armação dos Búzios. E de qualquer forma, nesse vídeo eu vou trazer para vocês o clima em Búzios, né? Durante cada estação e como é o fluxo de viagens na região. Assim vocês conseguirão se organizar adequadamente para as datas que tiverem disponíveis. Vamos lá, melhor época para ir para Búzios. Os melhores meses para vocês conhecerem Búzios são abril, maio, setembro e outubro. Isso porque nesses períodos, além de tempo firme e com calor, as praias de Búzios não estão tão lotadas como no verão. Além disso, em junho ou agosto também pode valer muito a pena. Afinal, além de dias ensolarados serem realidade, o fluxo de forasteiros não é tão intenso em julho, né? Então esses meses aí a gente considera que como baixa temporada, mas como se fosse verão. O sol durante todos os meses, né? Todos os dias aí do mês, praticamente. E os preços estão muito mais em conta para vocês economizarem, né? Que é muito bom. Por outro lado, tenha em mente que durante o inverno a passagem de frentes frias pode tornar um banho de mar congelante, pessoal. Então fiquem cientes que durante o inverno aí quase 100% de certeza que a água do mar aqui estará mais gelada. Então eu sugiro vocês procurarem uma hospedagem que tenha uma piscina aquecida, né? Caso não dê para vocês entrarem na água das praias de Búzios, né? E agora outro tópico, né? O clima em Búzios mês a mês. O clima em Búzios se caracteriza por duas estações bem definidas, úmida e seca. Sobre a temperatura, a média anual fica na casa de 26 graus, com máxima de 33 graus Celsius durante o verão e mínimas dificilmente abaixo de 18 graus Celsius durante os meses de inverno. Por fim, sobre a água do mar, vale lembrar que a temperatura não é tão agradável quanto nas praias do Nordeste, mesmo nos meses de verão. Dificilmente estará acima de 25 graus Celsius. Pessoal, então, para vocês que já foram no Nordeste, né, Fortaleza ali, no Ceará, né, lá vocês vão ver a água quente durante o ano inteiro. Então, quando vocês vierem aqui para Búzios, certifique-se, pessoal, vem em mente já que vocês vão encontrar uma água gelada. Então, se vocês acharam uma água um pouco menos gelada, né, do que o normal que tem aqui, vocês se sentirão felizardos, né, com certeza. Agora, os 4 meses aqui em Búzios que eu considero, nós consideramos como alta temporada, pessoal. Então, pega aí esses 4 meses: dezembro, janeiro, fevereiro e março. Essa é a alta temporada em Búzios, né, como eu falei. E para mim é o pior época aí para vocês visitarem Búzios, né? É só para quem gosta de badalação, agitação, muvuca, é a melhor época, né? Eu, como não gosto muito da cidade cheia, Na verdade, eu prefiro a cidade de Jeribá porque eu trabalho com turismo, né? Mas em relação à tranquilidade, paz, a gente não vai encontrar nesses 4 meses, tá bom? É, de segunda a segunda, muito cheio. E pessoal, e apesar das temperaturas elevadas, ideias para passar o dia de frente para o mar, essa é a época que mais chove em Búzios, sendo que, historicamente, pessoal, dezembro e janeiro são os meses mais úmidos do ano, com precipitação acima de 200 milímetros ao mês. Então, dezembro e janeiro, vocês vão vir para Búzios, mas vocês vão encontrar um pouco de chuva, né? Eu lembro que dezembro do ano passado, no caso 2022 para 2023, choveu bastante durante dezembro e os primeiros 15 dias aqui também choveu bastante. Então, dia 15 de janeiro para cá, choveu muito pouco. Então, certifique-se aí, dezembro e janeiro, pode ser que vocês peguem um pouquinho de chuva, né? Principalmente no Réveillon. De dezembro a março, pessoal, são os meses que a gente recebe mais turistas aqui em Búzios, né? Então, é um período que a região recebe muitos turistas, como não poderia deixar de ser, né? Os preços disparam, o trânsito fica ferrenho e a cada centímetro, metro quadrado na areia é disputadíssimo. Então, vocês vão em qualquer praia de Búzios, até essa daqui que eu tô, vou estar mostrando para vocês, ó, essa daqui do Pai Vitório. Até essas praias aqui, elas ficam um pouco cheias, no caso, mais moradores, né? Que aqui é esse lugar aqui se chama Ponto para a Vitória, mas fica localizado no Bairro da Rasa. E o Bairro da Rasa fica um pouco distante do centro de Búzios, né? Fica em cerca de meia hora. Então vocês vão ver esses locais aqui um pouco cheios. Outra curiosidade importante para vocês saberem antes de conhecerem Búzios é que as praias daqui, a faixa de areia, na verdade as melhores praias daqui, a faixa de areia são curtíssimas, né? Azeda, Zedinha, João Fernandes, João Fernandinho, Tartaruga também, enfim, Ferradurinha, Ferradura, são faixas de areias muito curtas, né? E acaba sendo um pouco desagradáveis aí para a maioria das pessoas. Aí vocês ficam se perguntando, será que dá para fazer um roteiro bacana, mesmo tendo essa superlotação na alta temporada aqui em Búzios? Até dá, pessoal, mas você já vem com a consciência já sabendo que vocês vão encontrar muitas pessoas nesses meses que eu falei para vocês. A única opção que vocês não vão encontrar superlotação, na verdade as únicas, vou estar dando duas opções para vocês, seria fazer trilha com guia nativo, né? Sabe que trilha aí nem todas as pessoas gostam de fazer, e tem lugares secretos aqui que vocês estão vendo aí que pouquíssimas pessoas conhecem, né? Tem que ter acesso de trilha, que dá para piscinas naturais. Então seria uma opção para a gente fugir desses burburinhos aí na alta temporada e também fazer mergulho com cilindro, né? Então a gente faz o mergulho com cilindro na Ilha de Âncora. Então ninguém vai para a Ilha de Âncora sem navio, né? Sem barco, na verdade. Então eu sugiro vocês fazerem uma trilha com guia nativo e um mergulho com cilindro também com guia nativo, que eu tenho indicações boas para vocês aproveitarem ainda mais aqui. Se vocês estiverem gostando desse vídeo, até o momento estão aí curtindo, pegando bastante informações, e está ajudando vocês de certa forma, vou pedir para vocês, pessoal, se inscreverem no canal, ajuda o Guia Nativo a bater a marca de 20 mil inscritos até o final do ano, deixa aquele joinha e até o final do vídeo, se vocês tiverem alguma dúvida, deixa nos comentários. Então fica no vídeo até o final que tem muitos meses para vocês saberem, escolherem o mês certo para poder conhecer a cidade de Armação dos Búzios. E agora, 2 meses que eu aconselho vocês conhecerem Búzios, abril e maio, isso mesmo, são 2 meses pós-verão, pós-alta temporada e os preços estão mais em conta, o pôr do sol se torna deslumbrante e a cidade muito mais vazia e continua com esse solzão aí, ó, que vocês estão vendo, o céu bem azulzinho. Então anota aí para vocês conhecerem Búzios, abril e maio, que vocês não vão se arrepender. E nesses 2 meses que eu falei para vocês, abril e maio, a parte de finais de semana e feriados, né, vocês terão combinações perfeitas para aproveitar Búzios no melhor estilo. Sol, céu azul, praias vazias e com preços mais camaradas. Como eu falei para vocês, né, vocês vão economizar muito mais e o solzão vai estar sempre aí. Se chover, chove poucos dias, chove 2 dias no máximo e a chuva já vai embora. Então anota para vocês aí, abril e maio, que vocês não vão se arrepender, pessoal. E agora eu falei para vocês, né, sobre o verãozão. Agora junho, julho e agosto. Será que esses 3 meses são bons? Será? Então fica aí até o finalzinho que vocês vão ver. Eu vou começar a falar agora várias dicas para vocês iradas, para vocês aproveitarem ainda mais, não se arrepender. O inverno é a época mais seca de Búzios, né? E no modo geral os dias são ensolarados, com o céu azul, mas não com aquele calorzão perfeito para entrar no mar. Tá? tá bom? É o mais comum ficarmos em um dilema, né? Sentir calor na areia e o frio quando chegarmos na pousada. Ainda assim, com os preços em Búzios costumam ser bem mais agradáveis. Então vocês vão passar aí, pessoal, o dia todo na praia, pegando um solzão, e à noite, né, como eu falei, geralmente esfria um pouquinho, entra aquele friozinho gelado. Então traga seu agasalho nesses 3 meses quando vocês vierem conhecer Búzios, né? E por outro lado, né, é necessário ter uma consciência que eventualmente a temperatura pode cair mais do que o esperado, pessoal. Portanto, como eu falei, tem que trazer um agasalhozinho, é fundamental para vocês não serem pegos desprevenidos, tá bom? E além disso, julho é o mês de férias escolares, né? Deve ser evitado para quem estiver buscando a tranquilidade. Então, pessoal, mês de julho, dia 15 até o dia 30, que é o segundo semestre aí do mês de julho, vocês vão encontrar a cidade com muita criança, né? Muito cheia, principalmente nos finais de semana. Então, se vocês quiserem com tranquilidade em julho, venha do dia 1º até o dia 14, né? Porque dia 15 até o final do mês a cidade vai estar super lotada. E vai lembrar também, pessoal, que agosto já começa a entrar vento muito forte aqui em Búzios, né? São 2 meses, agosto e setembro. E outubro também venta um pouquinho, mas agosto e setembro são 2 meses que venta bastante, porém não chove muito, né? Mas vocês vão sentir muita diferença, né? Aqui o vento forte. E para vocês fazerem passeio de barco, né, mergulho com cilindro na ilha, vai ser um pouco, vocês terão um pouco mais de dificuldade para conseguir, porque a Marinha do Brasil não autoriza fazer esse tipo de passeios, né, esse tipo de atividades, se tiver com muito vento. Então vocês vão ter que optar em agosto e setembro por atividades, né, terrestres, buggy, passeio de trilha, quadriciclo em Arraial do Cabo, sei lá. Tem vários tipos de passeios aí que não necessariamente precisa do vento. Agora eu vou falar também agora de 3 meses, né, no final dos meses aí do ano, setembro, outubro e novembro. Então fica no vídeo até o final, pessoal, que vocês, se vocês estiverem programando, esses 3 meses aí vocês vão saber qual a melhor decisão vocês vão tomar para conhecer a Armação dos Búzios. Setembro, outubro são os meses de transição, pessoal. É um ótimo período para viajar para Búzios, né? De um modo geral, vocês podem esperar as mesmas condições de abril e maio, né? Parecido aí, com pouca chuva e tudo mais. É um pouco no movimento turista, né? A tarifa de hospedagem mais acessível e um clima bastante favorável para os dias de praia, pessoal. Ainda assim, é bom tomar atenção, quanto mais próximo do verão, mais frequente se tornam as chuvas. Em novembro, por exemplo, no passado, o índice pluviométrico ficou acima de 150 milímetros. Então, pessoal, certifique-se aí que no final do ano, como eu estou falando aqui, quando vai começando a chegar o verão, começa a chover bastante, né? Eu lembro que no passado choveu muito, como eu falei, novembro choveu um pouquinho, dezembro já começou a chover mais, e os primeiros 15 de janeiro choveu bastante. Então venham preparados, no final do ano vocês podem ser pegos de surpresa. E agora, como eu cheguei no final do ano, né, eu vou estar falando sobre o Réveillon. Réveillon e feriados, né, que tem bastante aí. Lógico que todas as pessoas que vêm para Búzios no final do ano quer passar o Réveillon, né? E é lógico que não é só você, né? Todo mundo que está vendo esse vídeo quer passar o Réveillon em Búzios. Então, certifique-se, quando você vier para cá, não terão só vocês pulando as 7 ondinhas, né? Terão centenas e milhares de pessoas também aqui em Búzios. E no centro de Búzios, pessoal, e na Praia de Jeribá, acontecem as tradicionais esquemas de fogos, né? As apresentações musicais gratuitas organizadas pela prefeitura. Porém, o que realmente se destaca durante o ano novo em Búzios são as festas privadas que são organizadas pelos clubes de praia, sendo que a maior parte da festança se concentra lá na Praia de Jeribá. Praia muito boa para vocês passarem o Réveillon. Os ingressos para as festas normalmente custam a partir de R$600 por pessoa. No entanto, pessoal, sabe que a entrada dos lugares mais famosos, como o Réveillon Privilégio Búzios, custa a partir de R$1.200, né? E por fim, pessoal, qualquer feriado aí em Búzios, seja Réveillon, Natal, Páscoa, enfim, qualquer feriado aqui em Búzios, né, se torna uma cidade bem caótica, bem cheia, tá bom? Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu acho que eu falei bastante. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, se eu tiver passado alguma coisa, né, deixa nos comentários, tá bom? Se inscreva no canal, como eu pedi para vocês outras vezes. Deixa aquele joinha, pessoal, e ativa o sininho da notificação, que é muito importante, que assim que sair vídeos novos aqui, vocês vão ser notificados aí. Então é isso aí, galera, valeu, até a próxima e tchau, tchau.